on you, Lord, though it is painful. But patiently I will wait. I'm waiting. I'm waiting on you, Lord, and I am peaceful. I'm waiting on you, Lord, though it's not easy, no, but faithfully I will wait. Yes, I will wait, and I will move ahead, bold and confident, taking every step. Olhos ao me olhar, sou o teu sorriso ao ganhar um beijo meu. Eu sou o teu corpo inteiro a se arrepiar quando em meus braços você se acolheu. Eu sou o teu segredo mais oculto, teu desejo mais profundo, teu querer. Tua fome de prazer sem disfarçar, sou a fonte de alegria, sou o teu sonhar. Eu sou a tua sombra, eu sou o teu guia, sou o teu luar em plena luz do dia, sou tua pele e proteção. Foi no momento em que eu conheci ela, na festa de formatura do meu primo, do Luciano. Tava lá, ela, na verdade, eu conheci ela assim, por intermédio da minha prima, Leliane. Muito legal. Mas aí depois disso, lembrei do primeiro beijo, da gente lá no shopping. Lembrei de tudo, tá entendendo? A primeira vez que eu fui na casa dela. Pela tarde dor, ao se ver ainda mais distante o meu amor. Sou teu ego. Que a gente seja cada dia mais e mais feliz. Simplesmente que a gente possa viver em paz, em harmonia. E que a gente possa... Filhos. Filhos agora não. Mas eu quero. Agora terminar a residência. Dois. Três. Eu sou teu mundo, sou teu poder, sou tua vida, sou meu eu em você.
Música.